Nós estamos no mês de junho e ainda no ritmo da festa de São João, vamos para o interior para conferir uma celebração diferente. Um DJ profissional resolveu fazer um trabalho voluntário em um asilo. A ação vem fazendo a alegria dos moradores locais, ainda mais nessa época. Aniversário não pode faltar comemoração. Bolo, doce, cachorro quente. Celebrar a vida com os amigos é o que todo mundo gosta. Por esse nobre motivo, todo mês tem festa nesse abrigo para idosos no interior de São Paulo. Só que em junho, o colorido é diferente. E pela decoração, dá para saber que essa não é uma festa como as outras. Só do som! Eita! A música é um convite. Aos pouquinhos, o pátio fica cheio. Os 24 moradores não escondem a satisfação. Todo o equipamento de som que faz a alegria dos vovôs e vovós, como são chamados aqui, pertence a um coração solidário. Fernando, o DJ Nando, deixa de lado as mixagens para fazer tudo no ritmo dos convidados especiais. Som feito com amor para receber em troca o carinho que eles têm para oferecer. Quando você tem algo que traga para eles o diferente, que foge o cotidiano, nossa senhora, eles se sentem as melhores pessoas do mundo e nós, que somos as pessoas que ajudamos, aprendemos muito. Há mais de 10 anos, o Fernando já faz esse trabalho em outras instituições sociais. E há 6 meses decidiu levar a mesma animação aos idosos. Em clima junino, o som sertanejo de raiz agradou. Seu João, 97 anos, o maior pé de valsa. Não se cansa. E quando a gente pensa que já parou, logo tira alguém para dançar. Quem não dança também se diverte e pede música, sim. Do Roberto Carlos. Vai tocar Roberto Carlos hoje? Eu vou pedir para tocar. A diversão dura quase a tarde inteira. Um gesto simples, bem valioso. Tem pessoas que vêm aqui para poder nós ter uma satisfação de se integrar, continuar se integrando na sociedade. Fico muito feliz por causa disso aí. Eles se sentem, né, que ainda estão aqui, né, estão vivos. Então, sem dúvida nenhuma, é muito importante esse trabalho que ele faz para a gente aqui. Enquanto a música rolar, a alegria continua por aqui. Música tira você do local que você está físico e leva para você para um outro local que remete só as suas experiências. Mais bacana de ser um DJ é fazer as pessoas felizes.